Como você me conhece, você sabe muito bem do quanto eu admiro a arte dos filmes e sabe também de um dos filmes meu, que é um dos meus filmes favoritos. É claro que eu tô falando da animação que a gente mais gosta, que é Up, Altas Aventuras. Levar ela para um patamar melhor do que ela já está. Por quê? Porque o piso de vocês é o teto que os pais construíram. Vocês estão acima. Então, daí para cima, invista no seu casamento, na sua mulher. Com a citação de William Shakespeare, ele escreve dizendo: "O amor não se vê com os olhos, mas com o coração." Santo Agostinho, ele disse: "A medida do amor é amar sem medida." E Paulo recomenda lá, em 1 Coríntios capítulo 13, versículo 4 ao versículo 7, acerca sobre o amor. Ele fala que o amor é paciente, que o amor não inveja ninguém, que o amor é bondoso, a fé, a esperança e o amor. Mas o maior destes é o amor.